Fala, povo bom! Hoje vamos falar aqui de um dos filmes mais bonitinhos do ano. Vamos falar de uma animação, vamos falar de Toy Story 4. A saga continua, galera. Depois de três bons filmes, conseguiram ainda roteirizar mais uma história interessante e trazer o Toy Story novamente em alta. Voltando aí com Woody, com Buzz Lightyear e vários outros personagens clássicos, a saga continua de uma maneira legal. Agora, quem é o dono dos brinquedos é a Bonnie. É uma menininha muito legal, as cenas que tem ela são muito divertidas. E o filme vai trazer toda aquela cumplicidade entre os brinquedos, eles entrando em aventuras e se defendendo sempre. E vai trazer um personagem novo, que é o Garfinho, que ele vai estar muito bem ali. É um personagem criado pela própria Bonnie numa aula ali, ela pega um garfo e pega as coisas que tem ali de retalho para ela fazer um boneco e ela faz esse personagem que ele se acha um descartável, né, um garfo, mas ele se torna um boneco ali, um brinquedo e entra junto com seus companheiros ali em diversas aventuras. O filme tem aquele melodrama em várias partes, aquele drama choroso que o Toy Story sempre traz, tem pessoas que desabam ali com essas cenas do Toy Story, mas também traz o tempo todo um filme engraçado. Eu dei muita risada com o Toy Story, eu achei muito legal o Toy Story 4, assim como os demais. O Toy Story, ele leva muitas crianças à sala de cinema, mas também leva alguns adultos como eu, que sou apaixonado por toda a saga, e eu acredito que o Toy Story possa ter novas sagas, apesar de que falaram que só vai ter uma nova parte se eles acharem uma história muito legal para contar novamente, mas acredito que eles acham, eles já se reinventaram nesse Toy Story 4, e eu acredito que venha mais coisas sobre o universo Toy Story. E o Toy Story também vem bem aí, cotado para ganhar o Oscar aí de melhor animação. É uma animação realmente muito bem, vai concorrer fortemente com o Link Perdido, que também vem muito forte. Mas o Toy Story tem grandes chances aí, o Toy Story é amado por muitos aí, os personagens já estão eternizados, tanto Woody quanto Buzz Lightyear, e alguns outros personagens antigos aparecem menos, como o Sr. Batata, por exemplo, ele aparece em poucas cenas, o dinossauro também, o Rex, aparece em poucas cenas assim, não tem muito diálogo deles, mas envolve alguns vilões também, outros personagens que entram na saga para dar aquele ar de coisa nova também, e o Garfinho está quase o tempo todo ali com o Woody, fazendo as melhores partes aí do filme e essa nova família também. Então o filme, ele é um filme realmente muito bom, há de se esperar aí novos Toy Story, mas Toy Story 4 para mim foi um bom filme, e acredito que as crianças devem ter gostado muito mais. Então fica aí uma resenha rápida sobre o Toy Story 4. Se você gostou desse vídeo, se inscreva no nosso canal, deixe seu like, ative o sininho e até o próximo vídeo.